é por aí, não é? Penitência, penitência. Olha agora aí. Está a gravar com o cartão de memória, não é? Não, não, isso não é memória. Não? Está a memória, sim. Se eu quiser fazer comigo, eu tenho que ter um cartão de memória, então é a dura para o tempo. Mistura muito. Vou estar assim daí, eu vou agora. Agora o dia para o computador. Até para o YouTube.